É vídeo. No, I know how to make. Era tomar um café depois do almoço, aí tu já foi buscar o pastel de nata. O pastel de nata é pra ti? É pra mim. Uhum. Tangas. Estou a provar para ver se tu podes comer. Tá. Obrigada por assistir-se em Srivamavi Tort.